Bebendo é fundamental. Um vinho seco. Aí é massa, hein? É fundamental, claro. É. Vamos brindar antes, então, da entrevista, né? Pra selar. Brindar, claro. Me diz uma coisa, eu tô ligado que você é de família, que tua irmã canta pra c... E você tá cantando uma regueira agora e tá mandando bem pra caramba, velho. É, minha irmã canta, mas ela canta MPB, eu sou um estilo totalmente diferente. Ela não canta aquelas coisas, mas é pra brincar. De reggae, é isso. Eu não sabia que você cantava, sabia? Você gostou? Achei que você apavora, além de ser linda. Ai, obrigada, então fechou, é nóis. Quanto tempo você tá tocando com os piá aqui? Meu, a gente nunca tocou, tipo, a gente ensaiou, sério. Cara, eu acho um... Quem tem alternativa, assim, entendeu? De fazer uma parada na hora e mandar bem, igual vocês mandaram hoje. Não, a gente teve alguns ensaios. Mas o primeiro showzinho é hoje, pra galera, pra curtir. O reggae, falta reggae em Cascavel, meu, é só rock, é só hardcore. A gente tá fazendo uma festa dia 25 do 5, né? Dia 25 do 5 que vai rolar uma regueira f***, tá ligado? Então é nóis! Presentes? Pô, que massa, cara, ó, satisfação total, bem bolado, tá aí cobrindo, conversando com vocês. Ah, é, valeu. Isso aí, ó, é uma gata, fechou. Hoje nós estamos aqui, ó, com o grande Charles, Rick e o brother que toca baixo. Como que é teu nome, brother? Eu tô guitarra, velho. Guitarra, é? Guitarra, não, foi o que eu disse, em outras palavras. É, então, massa. Como Rafael, é? Rafael. É, o grande Rafael. Charles. Tamo aí, cobrindo a galera, fazendo um reggae pra galera da União Oeste. Tava faltando em Cascavel, mas vocês estão preenchendo e apavorando. Pô, achei que não era ninguém essa... Véio, porque a gente não tem aula e tal. Mas a galera da cidade, esse camarada. Pô, tô me sentindo em casa total, né, velho? Porque os caras aí, tudo amigo. O legal é o seguinte, apesar de não tá um público de 50 mil pessoas, mas tá uma energia intensa aqui, né, Charles? É, muito lá. Bereja é bereja, né, cara? Inclusive, vamos brindar, né? Vamos brindar, né, cara? Porra. Bem bolado na área aí, cobrindo todas as festas alternativas. Que ofensa na área! Os caras aí, ó, tiraram a onda. Simplesmente tiraram a onda. Thiago Barbaresco,